Oi, você que não me conhece, eu sou o Luiz, estamos hoje com mais um vídeo. Galera, é o seguinte, hoje mini limite. O que que significa mini limite? Aquela corrida no limite que eu fiz lá, o Doritos fez ela menor, mano. Ah! Parece um cara com o pezinho pra cima assim, tipo deitado com a perna pra cima, velho. Igualzinho, mano. Gordão, né? Gordão, olha lá, barriga de cerveja, barriga de cerveja, igualzinho a minha. Galera, ó, vambora lá, mas se você for novo no canal, eu peço que você se inscreva no canal, deixa aquele like pra ajudar o canal aí, o YouTube divulgar o conteúdo pra mais pessoas. E bora correr com esse carro aqui, classe A. Diz o Doritos que esse carro pega 350, vamos ver se a corrida é boa também. Vamos lá. Bonequinho com... Ó, mas todo mundo tá se batendo aí, vambora. Só cocora. Que carro que é esse aqui mesmo? Deitou na cobra. É o cobra. Ah, deitou na cobra, né? Não, deitou na cupela aí. Ah, entendi. Deitou na cobra cupê. Deitou na cobra cupê, então vambora. Esse não é cobra. Misericórdia, só os azuis. Um vai morrer ali. Quase. Quase. Quase que morre. Fui ver aí morrendo, eu quase morri também. Vambora. Ai, Jesus. Caraca, aí, 320, ó. 330. Caraca, o bichinho anda mesmo. Classe A, velho. 350. Classe A. Tá pega, meu irmão. Vambora. Andando mais que ué, que é isso ali? Um foi lá pro outro lado da pista? Ah, cambada de safado, é pra fazer a curva de boa, mano. Olha, velho. Ai, pra que eu mato alguém aqui? Foi mal, Luiz. Eita, valeu, Luiz. Ele destruiu a pista ali. Caraca. Valeu, Lucas. Pegava... Eu consegui fazer a curva de boa pelo outro lado, mano. Eu tentei fazer também. Eu sou a Maria com as outras, todo mundo foi pro lado de lá, eu fui também. Burro! Aí eu quase que morri. Eu não entendi o que eu bati, né? Mas tá bom. É que eu fui, tipo, a roda do carro me travou ali. Eita, foi pro lado de lá, lá, o Doritos. Foi eu. É, fica no vácuo. Ai, foi mal, galera. Freia. Pode ir, eu freio pra direita. Oi, Luizão. Que graça. Ai, o Doritos, quase que eu capotei aqui. Ah, Jesus. Agora vai ter graça. Bora, agora... Você é solitário lá na frente. Ai, deu o carro do Luizão. Ai, meu Deus do céu. Alguém perdeu o cheque ali, tenho certeza. Não, é legal, não, mas se eu te bati, falar eu que tem muito carro do Forza que pega essa mesma velocidade e faz mais curva. CS2 não conta, isso aqui é A. Isso aqui é A, pô? Não. Então, classe A. O carro tá bom, velho. Tá doido. Fala, galo. Diablo. Ghost! Nossa, tudo isso, não. Nossa, só vê o cara passar. Ah! Vai, burro, olha pra trás. Pega a Diablo original, pega a preta. Mas é S1, filho, pra baixar. Ah, não, isso aqui é a outra. Ele tá falando o rato, uma vagabunda, o rato. É a rua é aqui, rato. Ué? Mas bicho, ela, pra mim ela fica muito dura. Bicho safado, velho. Ah, mas ela é boa. O carro tá mal bom, gente. Não, o carro tá gostosinho de também. Dirigir. Também tô gostando dele também, mano. Valeu, Zé. Show de bola. Ah, não, é a morena. Ah, Luizão. Minha tonalidade tá compartilhada, galera. Quem quiser, tá aí, ó. É, Doritos ali, ó. O nome tá ali embaixo, ali, ó. Vou dar um zoom no nome do Doritos aí, ó. Ó, esse é o nome aí, ó. Só procurar lá. Cheetos. É o Cheetos. Sargento Bebo. Sargento Bilola. Ô, Clark. Sargento Cachaça. Cachaça, caralho! Cachaça, caralho! Ai, freia, freia. Ei, rato, passou reto, hein? Também passei reto. Ó, o Lucas fez a curva certinho, velho. Vagabundo, velho. Bicho fez a curva sensacionalmente, sensacional. Mano, eu tava freando desde da outra esquina, veio um cara. É, eu freiei desde da cidade lá e não freou. Mano, isso é um cara com o pé tomado e me matou. Nossa, Doritos. Calma, rato. Cara, não é, meu controle tá. Você aperta o freio e não tá freando. Que isso? Não, tá foda. Os caras saem andando. Não tá funcionando. Não, nem pra trocar marcha. Tá. Carro é classe A. É, freio com o pé aí, pô. Mete o pé na soalha aí. Freio tem. O que não tem é pneu pra frear. O que não tem é braço. É câmera de dentro, como é que é legal. Ai, Jesus! Segura, Lloyd! Ó, oh, o rato também foi no drift também, velho. Quebrar aqui deve ser caro pra caramba. Véio. Caraca, mano, bonitão por dentro. Tava rodando volante de madeira. É, eu acho muito bem, cara. Quebrou o aí, pô. Não. Pois é, eu vou levantando madeira, né, Lloyd? É
Colotão de madeira. Eu tô bugado aí, eu tô na câmera de dentro, velho. Meu Deus do céu, pera aí. Volta aí. Informação isso aqui agora? Ó, informação de comboio. Cara, eu não sei, mas ó, eu achei um carro muito show. O carro não tava acabamento. X-Link 3. Caraca, gostei, mano, desse carro aqui. Tá bom, pô. Tem que ver se até hoje tem errado bem. Tem que tomar cuidado com os cupim, né, velho? Ratinho, olha os volantes. Pronto. Mas pra um cara ter um carro desse aqui, com certeza ele não tem cupim, cara. Ah, tô zoando. Ou se ele pegou, não, ele fez cupim assado. Ou se não, ele fez cupim assado em casa. Desgrilo, cara. Nossa senhora. Ah, o Clark, mano, velho. Ô, tá raiva. Ô, tem uma coisa que dá mais raiva no jogo. É quando você faz a curva. Todo mundo erra a curva, vê um vagabundo e faz a curva certinha, velho. Um bicho ordinário, velho. Todo mundo passando reto, o cara vem e dá na maior tranquilidade do mundo e faz a curva, velho. Ainda bem que o ratinho ficou invisível. Aí, ó, isso! Ah, curva boa, excelente. Olha, ainda pegou o cheque ainda. Que extraordinário, velho. Vagabundo. Foi boa, é porque você tá na pista aí na frente ainda, né? Tá ficando boa. Safado. Ai. Jesus amado. Bora. O som do carro é perfeito. É top, velho. Ainda que eu tô com o motor original ainda, pessoal. Queria colocar o V10 e anda mais. Não, o V8 anda mais. Sim. O outro V8 anda mais. Olha o barulhinho do Supercharger. Toma aí, ó. Agora eu que fiz a curva. Reduziu muito ainda. Eu tô até a ré, velho. As galinhas, o parente do galo ali. Se você colocar o V10, ele pega. Ô, ô. Aí, amigo, deixa o like na pista tapa aí, ó. Obrigado. Aí, ó. Eita, vermelho não. Nossa, que tá. Caramba, quase me jogou fora. Aí, mano, que vagabundo. Eita. Vomitou com diarreia. Tá, as galinhas estão voando. Sim. Tô chegando nessa disputa aí, hein. Pra nada. Tentando chegar aqui. Você tá errando? Não, a gente tá. Ai, ai. Ah, é de novo. É de rapidão, pô. É de rapidão, pô. É, ué. Tá doido. É pra acertar o carro de lado certinho. Como diz o Zói, é, uai. É, uai. É, bora. Jesus sem misericórdia. Tem mesmo. Frear não, hein. Frear não, hein. Manual com embreagem. Nossa, eu tive que frear lá atrás pra poder fazer essa curva aqui. Ai, matei! Segura, rato! Segura, rato! Ô, esse carro aqui é gostosinho, sabe? Que ele, tipo... O rato, velho! É o rato! O rato, a pista é aqui, velho! O rato tem marinha no meio do mato, velho! Não tem cosco alto não, pô! Cara, você tem uma noção, a quinta dessa marcha é a quinta do meu carro de SUV, velho. Ai! Não, o carro tá topzera, mano. É da hora. Obrigado. É aquele negócio, se você precisar frear do nada, você não consegue não, mas se você souber pilotar ele direitinho, você consegue fazer. É por causa do freio, é por causa do pneu. É do pneu, exatamente. Ele derrapa muito, ó, que você trava o freio. Você não pode apostar. É, exatamente. Valeu, ratinho! É nóis. Mas tá pilotável, né? Tá pilotável, zaço. Ah, boa também. O Doris, tá andível. Andível. É. Unbelievable Butterfly, vi. Division. Não é, Andiva. Sai do meu vácuo, miséria. Sai do vácuo. Eita, tá segurada aí, tá sozinho aqui. Furou o pneu. Sai do vácuo! Eu mesmo. Também não peguei. Depois sai do vácuo, demônio! Sai do vácuo. Ah, mano, agora fica no vácuo, fica aí. Agora sai. Não, agora pode ficar. Nossa senhora! Ah, fiz a curva toda. Chapas. Você viu só os tem voando ali pra cima ali, velho. Vamos embora, louco. Vontade de jogar pro lado ali, ó, pneu furar, ó. Qualquer coisa tão grande normal. Tava vermelha pra despertar agora, viu? Por quê? Caraca. Nem eu tinha pensado nisso. Porque tá a quinta, porque a sexta morreu ali na subida. Eu tô de quinta até agora. Eu tô de sexta. Tô de quinta tentando chegar nas seis aí. Não vou matar a sexta, não vou aguentar não.
Nem pede é, sexta. Eu perdi quinta de novo. Melhor coisa. Deixa eu ver aqui a telemetria. Acho que ele começou a perder por cima. Sai, desgraça! Sai de boa. Tira essa bunda gorda daqui, pô. É o. Respeito com a bunda do chefe. Não, mas só que eu tenho. É pitoco esse carro, né, Lógico? O quê? Claro, esse carro aqui não tem mundo, ele é pitoco, pô. Pitoco? Não tem mundo, né? Bem cortado, é, tem a bunda é cortada. Ah, chegamos, hein? Não, vagabundo do carro, velho. Ó, passou voada ali. Mano, corridinha muito da hora. Parabéns pro Doritos. Deixa uma nota, galera, de 0 a 10 aí pra corrida. E uma nota pro carro também. O carro também tava muito gostoso de dirigir, igual eu falei, mano. Ele tá com um pneu vintage, então o pneu dele, quando você precisa de frear muito rápido, ele não freia. Mas se você souber pilotar ele, é muito top. Se quiser baixar a tonagem dele aí, é só procurar pelo Doritos aí. Demorou, mano? Tamo junto, é nóis. Deixa o like aí. Valeu, falou e até o próximo vídeo, ó. Fui!